galerinha! Não gravei notícias da semana passada. Ontem também não gravei, então eu vou dar uma falada do que aconteceu durante essa semana aqui. Bem rapidinho, porque estou gravando vídeo meio tarde. Mas aí eu vou falar pra vocês o que tá acontecendo, o que aconteceu, enfim. Vamos começar falando do Harry que virá sim ao Brasil. E bom, os ingressos vão começar a vender segunda, ou seja, amanhã. E parece que tá tendo até gente com barraca na fila pra comprar esses ingressos. Assim, gente, não sei se eu vou, se tiver alguma oportunidade, irei. Mas, por enquanto, não sei se eu vou. Queria ir, porque eu sei que vai ser lá. Bom, gente, a Beyoncé estava aí grávida de gêmeos e ela deu a luz aos gêmeos, gente. Deu a luz, gêmeos. As crianças sortudas nasceram, aquelas crianças que a gente queria ser, mas não é? Nasceram tudo. É isso aí que eu chamo de nascer com sorte, né? Porque essas crianças nasceram com o cu virado pra lua, né? Vamos combinar aí? Bom, gente, parece que se trata de um casalzinho, porque uma mulher chegou lá com um balão escrito Baby Boy, Baby Girl, alguma coisa assim. E então parece que é um casal. Bom, gente, esse foi o fim de semana aí da diversidade. E teve aquele festival Milkshake, se eu não me engano o nome. E reuniu mais de 10 mil pessoas, mais de 40 atrações. O principal foi Pablo Vittar. E assim, gente. Eu não espero que a minha fala chegue a ser seu dia. Gente, é lá. Logicamente ia ser a atração aí, a melhor atração, com certeza, né, gente? Agora vamos falar aí sobre aquele negócio daquele relacionamento do Ty Dolla com a Lori. O negócio parece que foi desmascarado, porque parece que ela gravou, ela postou no Snapchat um vídeo como se estivesse no show dele, assistindo o show dele. Porém, postaram que tinham visto ela em outro lugar. Ou seja, como que ela tá em dois lugares ao mesmo tempo? Não tem como. Não tem como, gente. E aí, outra pessoa confirmou que ela estava no lugar que aquela pessoa que falou que viu ela estava. Ou seja, o vídeo é falso. E esse vídeo tá no mesmo ângulo do fotógrafo do Ty Dolla. Ou seja, esse vídeo, provavelmente, quem fez foi o Ty Dolla. E a Lauren só pegou e postou lá no Instagram. Assim, pra querer mostrar, entendeu? Pra falar assim, ó, pra falar que tava lá, mas não tava lá, porque não tem como estar em dois lugares ao mesmo tempo. Bom, a mulher falou que viu a Lauren no aeroporto, depois outro cara falou que viu a Lauren no mesmo horário que essa mulher viu também no aeroporto. E bom, a Lauren estava postando aí a foto no show aí do Ty Dolla, mas não tava lá, postou de outra pessoa que gravou, ela não fala porque ela não se multiplica, entendeu? Outra coisa que todo mundo marcou falando, a Lauren, pelo amor de Deus, vê, foi uma curtida que a Lauren deu numa publicação. Postagem essa, gente, que dizia o seguinte: apesar de eu não poder ver você, tenho certeza que seu coração está aqui. Se você achar que me esqueceu, sempre olhe para o nascer do sol, ao amanhecer, e a lua subir ao anoitecer. Qualquer hora eu estarei refletindo no sol e na lua. E na próxima vida, vamos nos conhecer num lugar puro de Eagle Peak. Não sei o que é isso, gente, mas enfim, vocês ouviram bem o negócio do sol, da lua? Pra quem não conhece a história do sol e da lua, pesquisa aí no canal que você vai conhecer. Assim, gente, não vou nem me pronunciar sobre isso, né? A Laura nega, mas continua aqui dando motivo. Bom, gente, e Despacito aí, assim, todo mundo conhece, né? E andaram pedindo Despacito para o Justin no show do Justin. Porém, deixa eu falar um negócio aqui. Ele fez uma participação na música, entendeu? Não é obrigado a saber cantar a música inteira. Enfim, como vocês perceberam, ele não soube cantar porque ele não sabia a parte espanhola da porra da música. É, xingaram ele, tá? Eu acho que tacaram até uma garrafinha na hora nele. Enfim, um povo bem escroto, entendeu? Ele é uma participação, não é obrigado a saber cantar a música. A música não é do álbum dele, é do álbum do outro. Não é obrigado a saber. E aí o Luiz Fonso deu opinião lá sobre ele não saber cantar. Tipo assim, tu falou assim que não culpa por não saber a letra e acho que temos que dá-lo um refresco porque não é sua língua nativa. Enfim, falou outras coisas aí. Vou pôr aqui pra vocês verem. I can't do this with you. Mas enfim, deu um close certíssimo, porque não é obrigado a saber a letra, de que nem da língua dele é, entendeu? Tivemos a Seleninha lançando o clipe de Bad Liar, maravilhoso, gente. Ela descaracterizou vários personagens durante o clipe, ela mesma aí fazendo os personagens, achei maravilhoso o clipe. E a música era
divina, né? Olha lá, é viciante, não sai da cabeça. Bom, gente, também tivemos música do RBD, que nunca foi lançada aí, foi descartada do último álbum lá. E Eva Me Chama, que entrou até no iTunes. Assim, RBD, né, gente? Se RBD voltasse a passar, se RBD voltasse a passar, eu já pegava todos os meus RG que eu tinha, as bolsinhas, as faixas, já botava tudo e assistir. Bom, a gente tivemos também a Lorde maravilhosa, gente. Lançou aí o álbum dela, Melodrama, e assim, ela conseguiu emplacar todas as faixas do álbum dela no top 200 lá do Spotify. Quer dizer, ela é rainha, né, gente? E também o álbum dela tá maravilhoso. Quem não ouviu, ouve que o álbum da Lorde tá maravilhoso. Então, mais que merecido, né? Não é pra menos. Um álbum maravilhoso desse devia tá top em tudo, né? Então, quem não ouviu, ouve, porque tá muito bom, tá muito bom. Bom, galera, então é isso. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal, comenta o que você achou dessas novidades. Compartilhe o vídeo aí com seus amigos. E me segue nas redes sociais que vai aparecer no final deste vídeo. Então é isso. Até a próxima.